Universidade Lusófona de Cabo Verde, Baltazar Lopes da Silva, promove um curso de arbitragem e mediação de conflitos. O curso de formação surge no âmbito de um protocolo assinado com o Ministério da Justiça e visa preparar técnicos para arbitragem e mediação de conflitos extrajudiciais. Este ato marca o início do curso de formação de arbitragem e mediação de conflitos, destinado a 35 formandos que vão ser preparados em 2 semanas para desempenhar funções de mediador e árbitro enquanto agentes especializados de resolução de conflitos extrajudiciais. O objetivo é dar mais um passo na criação do, vamos utilizar este termo muito na moda, do ecossistema dos meios alternativos de resolução de litígios em Cabo Verde, nomeadamente a arbitragem e a mediação, que no fundo são formas, meios privados de resolução de litígios que permitem que os particulares ou mesmo em certos casos entidades públicas, como no caso da arbitragem tributária, possam resolver os litígios fora dos tribunais comuns, com vantagens em termos da celeridade, da consistência técnica das decisões, sobretudo quando são assuntos muito especificamente técnicos. Este curso de curta duração, portanto, enquadra-se nos objetivos da própria universidade. As universidades têm um papel também de ligação à comunidade, que tem a ver, portanto, com a extensão académica. E este curso insere-se, portanto, neste objetivo, nesta missão. Também tem a ver com um protocolo que nós assinamos com o Ministério da Justiça. Temos estado a assinar vários protocolos com as autoridades públicas. E esta formação, portanto, em concreto, assinamos um protocolo com o Ministério da Justiça que tem a ver para esta formação e outras que vão e outros projetos a serem desenvolvidos no futuro. A Ministra da Justiça, Joana Rosa, deveria estar presencial no Mindelo na tarde desta sexta-feira para co-presidir a cerimónia de abertura do curso de arbitragem e mediação de conflitos, mas por falta de voos de ligação com a cidade da Praia, Joana Rosa fez a sua intervenção via videoconferência a partir da capital do país.